E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar para vocês como fazer esse origami de avião de papel, assim como esse aqui. Esse é o origami de a jato e você pode fazer com uma folha de papel. Você precisa dobrar ao meio. Desdobramos e dobramos a metade de cima até o meio, desse jeito, como se fosse um avião qualquer. Dobramos a outra, aí dobramos mais uma vez. Agora podemos girar o papel ao contrário e dobrar aqui, até que fique uma ponta para fora e um triângulo aqui. Giramos o papel ao contrário, alinhamos a linha do meio e novamente com a linha do meio vamos dobrar os dois lados também. Agora podemos abrir a primeira camada aqui, alinhar a linha com a borda, fazer o mesmo com o outro lado, alinhar o papel, girar o papel novamente ao contrário e dobrar para cima. Aqui. Agora podemos dobrar o meio e dobrar essa borda até essa. Tiramos o papel ao contrário e dobramos alinhando com as bordas. Aí podemos alinhar muito bem. Depois de alinhar, vamos dobrar aqui, girar o papel ao contrário e dobrar aqui também. Aí podemos levantar aqui essas duas, levantar as asas e o nosso avião de papel está pronto. Se inscreva aí no canal outros tipos de origami para me fazer.